Fred, fora do lugar, Fred. Come on.
Bora, bora, Eric! Tá perdendo? Vamos, vamos, rapaz! Olha a galera lá ganhando! Bora, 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 Eric! Tá terminando, tá terminando, vamos! Acelera, puxa eles! Bora, bora! Pegou a bola com a mão pro fim da fila. Isso, usa as duas pernas. Isso, Matheus. Não deixa a bola colar no cone. Olha pra frente, não olha. Não fica olhando muito pro chão, não. Vai, vambora. Fica olhando pro chão, não, demais. Olha pra bola. Antônio, é pra passar aí, Antônio? Vamos, garoto, vamos, Matheus. Não fica olhando muito pro chão, não, Matheus. Usa duas pernas pra virar de um lado do outro. Vamos, Igor. Bora. Isso, garoto. Parabéns. Vamos. Bora, bora, bora. Mais rápido agora. Vamos. Bora, Luiz! Acelera! Se tivesse trago no celular, eu tinha filmado, publicado isso aí. Acelera agora, pra terminar! Última vez! Vai e volta! Bateu, voltou! Isso, galera! Parabéns! Vamos! Mais uma! Movimentando, sem parar agora, vamos! Para um lado, para o outro! Isso, vamos, vamos! Sem tocar na bola do outro! Mais uma vez, para encerrar! Vou contar de 1 a 10, hein? 1, 2, cada vez que eu falar, mais rápido! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 10! Bora rápido, terceiro, vamos! Levanta a cabeça, usa as duas pernas. Usa as duas pernas para tocar na bola. Isso, garoto! Vamos, vamos! Pega a bola com a mão, vai andando, andando, Antônio! Para que chegar correndo? Vamos! Volta andando devagarinho. Isso, garoto. Parabéns. Vamos, vamos. Vamos, Antônio. Bola colada no pé. Não chuta a bola e vem correndo feito doido. Bola pé do pé. Entrega no pé. Vai devagar, Márcio. Vai devagar, Márcio. Pisa nela. Virou. Voltou. Bola pé do pé. Vai devagar. Virou. Vamos, garotinho. Vira rápido. Vira rápido. Voltou. Bola pé do pé, Henrique. Tem que falar quantas vezes, Henrique? Quantas vezes, Henrique? Vamos, vamos. Bola colada no pé, sem dar chutão. Deu a volta, vamos, vamos, vamos.